Bom dia, minha gente. Olha aí, um galinho de manjericão, 15 dias na água. Nessa água aí, trocando a água todo dia. Olha como formou raiz e sem nenhum tipo de hormônio. Aí agora é só plantar numa terra bem gorda, terra vegetal. E voilá! Olha que maravilha! Sem nenhum tipo de hormônio, galera. Tá feito aí uma mudinha de manjericão.